Olá pessoal, aqui é o Mike Júnior falando, e hoje eu gostaria de apresentar para você o Adstimer. Este é mais um negócio em que você poderá estar gerando tráfego para os seus negócios online e também poderá ganhar dinheiro. O Adstimer está pagando 158% para você apenas visualizar anúncio. Este é um site de publicidade, então aqui você poderá estar publicando os seus banners dos seus negócios online os seus links de afiliado para você também conseguir referidos. Aqui no Adstime você poderá visualizar anúncios que pagam de 0,03 cêntimos até 240 dólares por cada 20 segundos de seu tempo. Para você investir no Adstime você pode investir através de Bitcoin, Perfect Money, Peer e Neteller. Para você se registrar aqui no Adstime basta você selecionar criar uma conta. Logo em seguida, clicar em Não Sou Um Robô, selecionar Register. Neste campo, você vai escrever o seu nome completo. Abaixo, você vai escrever o seu e-mail. Recomendo que você use um e-mail que você use com frequência, preferencialmente o Gmail. Aqui embaixo, você vai digitar uma senha ou criar uma senha. Você vai repetir a sua senha. Vai selecionar uma dessas opções aqui de pergunta de segurança, vai responder a sua pergunta de segurança e vai selecionar o seu gênero. Feito isso, é só você selecionar registro que você estará registrado aqui no EdSTime. Agora eu irei lhe mostrar como funciona na prática o EdStime dentro do back office. Ainda aqui na página inicial do time você pode visualizar. Quantos membros estão associados a este negócio? 9.527 neste momento. Aqui abaixo você pode ver as 10 pessoas ou os 10 membros que têm mais referidos. Do outro lado, você pode ver as, as últimas 10 pessoas que se cadastraram no EdStime. Logo aqui, mais à direita, é onde você estará fazendo o seu login. Como eu disse anteriormente, eu estarei fazendo o meu login aqui agora para te mostrar. Na prática, como é que você vai ganhar dinheiro com este negócio e visualizar os anúncios. Bem aqui estamos na minha área de membro e agora eu vou lhe mostrar como que funciona o AdStimer. Como eu havia dito anteriormente, para você ganhar dinheiro aqui no AdStimer, é preciso que você visualize anúncios. Aqui tem dois tipos de anúncios: os anúncios que te dão pontos e os anúncios pagos. Os anúncios que te dão pontos Servem para te inserir em um grupo que vai determinar a quantidade que você vai receber por dia após visualizar os anúncios. Logo mais eu vou te explicar e você vai entender do que, que eu estou falando. Todos os dias vai estar disponível para você 200 pontos em anúncios que você precisa visualizar. Neste menu aqui vai estar disponível para você visualizar os anúncios que vão te dar. Pontos ou bônus que eu vou te mostrar aqui agora. São todos esses aqui. Você precisa visualizar estes 10 anúncios aqui e você vai ganhar 200 pontos. Eu vou visualizar um aqui como demonstração só para você ver como é que funciona. Você seleciona AD Bônus, depois seleciona Ver Bônus e vai correr um anúncio aqui. Aqui abaixo vai aparecer algumas propagandas, alguns sites, alguns negócios, mas você não precisa fazer nada. No meu não não apareceu aqui porque a internet talvez não esteja legal. Mas após passar esses 20 segundos aqui, você seleciona confirmar. Feito isso, uh, você tem que visualizar todos eles. Eu quero que você note aqui uh, nos meus beps aqui. Que vai aumentar o valor dos meus Bep, ok? Então vou selecionar aqui mais um aqui só para você ver, tá? 27.800. Eu vou selecionar aqui para ver mais um e você vai ver a alteração após ter acabado. Após passar os, veja só, apareceu outro negócio aqui, o próprio Edstein, tá? Vai aparecer negócios diversos aqui, mas você não precisa interagir com eles ou clicar em nada. Apenas espere o tempo passar. Feito isso, você seleciona confirmar e você vai ganhar os seus 20 BEPs. Eles vão ser inseridos aqui como você pode ver agora, 820, OK? Vou voltar aqui no início. Então, como eu havia dito, para você ter anúncios pagos, você precisa ter 1600 pontos, OK? E os seus anúncios pagos vão estar disponíveis aqui, tá? Eu não vou estar clicando neles aqui agora porque eu vou te explicar como é que funciona, tá? Vou, vou voltar ao, ao início. Eu vou selecionar aqui grupo de a de bônus pontos para te explicar uma coisa: então, quando você tiver 1.600 pontos, é quando você vai estar habilitado a ter anúncios pagos. Você vai estar inserido em um grupo, ou seja, o grupo 1. Como você pode ver aqui, uh, se a sua tela estiver pequena, é recomendável que você amplie a tela e para você poder ver, ou então você vai poder ver posteriormente no site se você visitar ele. Ok, tá. Mas no grupo 1. De 1.600 pontos a 14.000, você ainda pertence ao grupo 1. Esses, esses 1600, de 1.600 a 1.014 pontos, isso determina o valor que você vai receber de anúncios pagos todos os dias. Eu já vou te mostrar isso logo mais para você entender. Quando você passar de 14.000 pontos, você vai estar inserido no grupo 2. E assim. Sucessivamente, você pode ver nessa tabela aqui e, como você pode ver aqui, eu estou no grupo 3. Isto porque eu já passei de 26 mil pontos. Como você pode ver aqui, eu tenho 27.820, ok? Agora eu vou te mostrar o lucro de cada grupo. Como você pode ver aqui, no grupo 1, quando você tem 1.600 pontos você vai receber 20 anúncios para você visualizar. Esses 20 anúncios vão totalizar 20 anúncios, esses aqui já são os anúncios pagos, ok? Vão totalizar totalizar 0,08 cêntimos de dólar. Ou seja, depois que você visualizar esses anúncios, você vai ganhar 20 cêntimos de dólar. Do... Depois que você visualizar esse anúncio, você vai ganhar 0,08 cêntimos de dólar por dia. E assim, Sucessivamente, quando você tiver no grupo 3 ou no grupo 2, você vai ganhar 29 cêntimos. Quando você tiver no grupo 3, 53 cêntimos. No 4, 1 e 11 e assim sucessivamente, ok? Bem, parece pouco, mas você vai ver como que fica muito mais interessante logo mais, beleza? Então, você pode ver aqui uma coisa a se observar, uma coisa a se observar aqui. Então, quanto mais pontos você tem, tá? quanto mais pontos você tem, ou BEPS você tem, maior os lucros que você tem. Ou, maior, uh, ou, ou, ou os seus anúncios pagos vão valer mais a cada dia. Suponhamos que você esteja uh, no grupo 10, tá? uh, você vai receber 20 anúncios que no total vão totalizar. 25 e 96 dólares. Isso em apenas um dia. Vou voltar logo no início aqui só para te mostrar como que isso funciona na prática. O que eu estou querendo dizer para você, como eu já te mostrei o lucro que você ganha em cada grupo e a quantidade de pontos que você tem que ter para ser inserido nele, eu vou te mostrar o seguinte agora. Aqui estão todos os meus anúncios pagos, certo? Uh, eu estou inserido no grupo 3, ok? Então, todos esses anúncios aqui. Após eu ter visualizado todos esses anúncios, o valor total desses anúncios deve somar a quantia de 53 cêntimos de dólar. Ou seja, como eu ainda estou no grupo 3, todos os dias eu vou receber 53 cêntimos de dólar, tá? até completar os 158% que. O site promete me pagar ok voltando aqui no início novamente tá eu vou visualizar um anúncio pago só para você ver a alteração no valor aqui é só você selecionar ver anúncio pago é como no, no anterior ver anúncio pago esperar passar os 20 segundos vai aparecer um negócio qualquer aqui abaixo ou até mesmo o do ads time como apareceu anteriormente se não aparecer não tem problema. Tá? Uh, no meu caso, pode ser problema na minha conexão. Ou às vezes pode ser do site também. Mas é bem provável que seja da minha conexão. Após ter passado os 20 segundos, você seleciona confirmar. Voltou. Alterou o valor aqui. Após, depois que você visualizar os anúncios todos, todos os anúncios vai estar aqui a quantia de 53 cêntimos de dólar, que é referente ao terceiro grupo, ok? Voltando aqui no início da área de membro, eu vou te mostrar agora como é que você aumenta os seus pontos ou como é que você aumenta os seus lucros aqui no Edstein é através do seu investimento, ok? Então, para você investir no Edstein, a primeira coisa que você tem que fazer é adicionar fundos. Para você adicionar Aqui você tem que selecionar o seu processador de pagamento. Tá uh, aqui, como eu disse logo no início do vídeo, aceita Perfect Money Payer Bitcoin Neteller. Ok, então aqui você vai selecionar a quantia que você quer depositar. Após você selecionar depósito, você vai ser direcionado para a página do seu processador para autorizar o depósito. Ok. Uh, Dá uma lida nessas, uh, nesses detalhes aqui, que ele pede para o Neteller, ok? E uh, depósito via Bitcoin pede que você aguarde pelo menos três confirmações uh, no blockchain, ok? Ou na sua, na sua carteira de Bitcoin. Certo? Depois disso, o que você tem que fazer é comprar anúncios, que é onde vai ser que você vai aumentar os seus lucros e ganhar dinheiro aqui na internet, ok? Então você vem aqui, seleciona comprar anúncio. Após você ter depositado seus fundos, você seleciona comprar anúncios. Então você aumenta os seus lucros aqui através do seu investimento e da compra de tráfego para um negócio que você tem na internet, para um site que você tem ou para qual, qualquer lugar que você tem na internet. Como é que você faz isso? Aqui, você vai selecionar, vai colocar o link, como eu havia dito, de algum negócio que você tem na internet, ou até, de, até mesmo de um site. Caso você não, não tenha nenhum site, não tenha nenhum outro negócio, você simplesmente pode vir na página inicial e pegar este link aqui, que é o link de referência. Copiar ele, voltar lá em comprar anúncios, anúncios. colar ele aqui e aqui você vai selecionar a quantidade que você deseja, tá? Cada anúncio desse aqui, custa uh, ou cada ADPAC desse aqui que eu vou chamar de ADPAC, custa um dólar. Com 1 um dólar o que, que vai ser possível você comprar aqui? 3.160 pontos lembrando que os pontos aumenta aqui é, os seus BEPs, tá? E aumenta também o seu nível ou o seu level aqui nos grupos, ok? O que faz? De, é, o que faz que você também ganhe anúncios pagos mais elevados, com valores mais elevados, ok? Então, digamos aqui que você queira 10, você seleciona 10, ok? Isso aqui vai te render, vai te dar uh, 31.600 é, pontos, ok? E, e você posteriormente vai ser inserido em um dos grupos, vai te dar 750 visualizações para o seu link tá no caso aqui vai mostrar a própria página do Add Time e aqui uh, vai, vai estar disponível o valor que você depositou e aqui abaixo vai estar disponível vai estar mostrando o custo desses 10 ADPEX como eu chamei ok e você seleciona comprar feito isso vai estar comprado e no dia seguinte você já vai começar a receber os seus anúncios pagos ok bem só para colocar aqui, que é importante você ver quanto que vai te render, um, como eu pulei para 10, um, apenas com apenas um dólar, você vai ganhar 3160 pontos, vai ganhar 75 é, é, 75 visualizações do seu site, do seu site, do negócio que você colocou o link aqui, OK? Agora eu vou voltar na página inicial após você ter comprado os seus anúncios, tá? Você vai estar apto a começar a receber os seus anúncios pagos que vão estar aqui no dia seguinte, assim como também os 200 é, BEPs livres que você receberá todos os dias para visualizar, tá? Então, é só você selecionar aqui os anúncios pagos no próximo dia e eles vão estar aqui disponível. Você vai clicar e visualizá-los e vai cair a quantidade respectiva do grupo que você está aqui em ganhos, ok? Depois que você comprar o seu tráfego lá para o seu site, se você quiser acompanhar, vai estar disponível aqui as campanhas de publicidade. Aqui você vai poder visualizar todas as suas campanhas que você fez, que você comprou tráfego para o seu site, tá? Em campanhas de publicidade você vai poder ver os que estão ativos, que não estão ativos, se estão recebendo cliques ou não, ok? Voltar aqui no início. Agora, aqui eu vou te mostrar em História. Vai ser possível você visualizar todos os depósitos de fundos que você depositar aqui no site, como também os cliques que você deu nos seus anúncios pagos. Ok? Deixa eu voltar no início. E agora, em Consulte Amigos, você pode ver. Todos os seus referidos. Uh, em Consulte Amigos você vai poder ver todos os seus referidos listados neste campo aqui. Tudo bem? Em ferramentas promocionais você vai ter à, à sua disposição banners para que você faça o seu marketing aí, para que você possa angariar mais referidos, o que também é muito bom para aumentar os seus lucros, ok? Agora vamos falar de uma parte que interessa a todos nós que é o saque ok então no saque para você realizar o saque deixa só eu carregar aqui um instante para você realizar o saque tá o mínimo uh, para você fazer o saque aqui é de 5 dólares então aqui você vai selecionar a quantidade que você quer fazer o saque vai selecionar o processador que você tem conta tá e após isso vai uh, selecionar saque, ok? Uh, aqui você pode adicionar uh, o, os endereços dos seus processadores, tá? e é basicamente isso. Para você fazer o saque, você tem que respeitar o um mínimo de 5 dólares, tá? selecionar o seu processador e uh, apertar saque. E vai ser efetivado o seu saque. Voltando no início aqui agora, por fim... Eu gostaria de te mostrar como é que funciona a matemática deste negócio, ou onde está o seu lucro, ou como é que você recebe 158% aqui neste negócio, tá? Eu vou selecionar a calculadora aqui para você ver. Eu estou aqui com a calculadora é, e vou, te, vou fazer um exemplo aqui, tá? É, só só didático só para você ter uma noção é digamos que como digamos que você compre em é, vista 10 dólares aqui no Ed tá que que isso vai proporcionar para você tá onde que vai estar o 158 ou como é que conta que você faz para descobrir os seus lucros ou seja então vamos lá é, aqui diz que cada bep Cada BEP ou cada ponto que você compra na hora que você compra é, anúncio, na hora que você compra tráfego para o seu site, corresponde a 0,005, certo? Então, e também que você quando você compra um dólar, tá? você ganha 3.160 BEPs. Então, 10 vezes, ou 10 dólares vezes, é 3.160 é igual a. 31.600. Agora aqui a gente vai realizar o nosso lucro, tá? Ou pelo menos vou fazer uma demonstração aqui. Vezes, uh, cada BEP ou cada ponto, tá? Eu tirei aqui, ó, 1 um dólar é, dá 3.160, 10 dólares dá 31.600. Vezes, cada BEP ou cada ponto corresponde a cinco que é igual a 15,8, ou seja, 158%, tá? A cada 10 dólares que você investe, você ganha mais 5,80. Isso posteriormente no futuro, e você vai recebendo anúncios pagos, tá? É, até completar este valor. Depois disso, se você quiser ganhar mais dinheiro, você precisa continuar investindo ou recomprando mais tráfego, tá? Que é o negócio legítimo do Ed Stein. Bem, tem mais um dado importante para você saber aqui: uh, os anúncios pagos e os anúncios né, e os pontos uh, e os pontos os anúncios que te dão pontos vão estar disponível um horário, no horário do servidor do site, tá? Então você vai poder ver aqui, ó, 19:47 agora e aqui está mostrando que os anúncios pagos eles vão estar disponíveis a partir das 18 horas, tá? E os anúncios que te dão pontos a partir das 19 horas. E você tem que acompanhar o horário do servidor, que é 19:47, ok? Bem, esta é a explicação do negócio. Se você ficou com dúvida, pode fazer a sua pergunta nos comentários. Se você se interessou pelo negócio, o link vai estar na descrição do, do vídeo. Para você também se cadastrar e aproveitar essa oportunidade. Obrigado pela sua atenção e até o próximo vídeo.